gurizada. Tá por cá com o nosso novo diretão. Já arranquei o miolo do bicho ali, cara. Eita, vai roncar. Se não roncar, né? Tá aí, rapaziada. Não sei se vai ficar muito alto. Então esse vai ser um pequeno vídeo pra vocês. Já falo, o som é exclusivo meu, tá? Eu converti do ETS2, que é do meu Scania lá, 124. Não posso mandar pra ninguém, como eu já disse, exclusivo. Não posso mandar pra ninguém, beleza? Mas só pra passar aqui pra vocês, vai ter novidade amanhã. Tem esse ronco. Beleza, Zé, que eu já vou curtindo, porque tipo assim, não tinha nenhum conteúdo pra trazer, então vai estar trazendo um pequeno vídeo aqui pra vocês. Eu vou trazendo aqui mesmo só isso aqui, trazendo esse recado aqui também, né? Então pessoal, eu vou estar continuando bastante os vídeos, a série, trazendo aqui pra vocês, como eu tava sem conteúdo, então só trazendo esse pequeno vídeo aqui pra vocês mesmo, e mostrando já a novidade que vai vir aí, que já era pra ter saído. Que eu ia vir pra Lages, mas eu preferi com um amigo meu descer esse aqui em Bom Jardim da Serra, para descer pro sul, né? Estamos carregados aqui, também devagarzinho, aqui no cruzeiro, bem devagarzinho mesmo, só para durar mais tempo aí, né? Vou parar ali em Lages, pra abastecer novamente no negócio ali da mecânica. E depois botar pressão pro lado ali do Rio Grande do Sul, né? Então pessoal, o som é exclusivo, não posso mandar, tá? Já é exclusivo, muita gente me pede. Só tô testando mesmo, vai ver se vai ficar muito alto pra nós estar gravando também. Mas é isso, espero que vocês gostem, deixa seu like aí também, beleza? Pra nós ir continuar com a série. Fechou, rapaziada? Então vou só parar aqui no coisa, mas o som tá muito... Tá desumano, você tá doido, como se diz o Bruno Garcia? Tá desumano. Deixa eu tirar aqui. Vou ter que subir em cima da calçada, né? Único jeito. Cara, as ruas aqui são muito apertadas, velho. Na moral. Muito, mas muito mesmo. Mas é isso, família. Espero que vocês gostem da novidade. E também já vou falar, porque pra não... O pessoal fica insistindo no vídeo, né, pessoal? Parar ali na mecânica. Que esse vídeo é exclusivo. Esse som é exclusivo meu. E não vai ter como mandar pra ninguém, fechou? Só vou passar aqui mesmo, porque, cara, tô sem conteúdo. Vou trazer um videozinho aqui a mais tarde pra vocês. A mais pra vocês, né? E já era, né, pessoal? Mas é isso aí, vamos parar aqui já pra arrumar. Daqui a pouco nós voltamos aí, já vou explicar certinho as coisas, umas mudanças aí. Vou ter que parar pra lavar o carrão também, né? As rodas são as rodas, porque o caminhão não tem como, cara. Vai ficar assim mesmo. Não, vou dar uma limpada aqui também no farol ali, porque tem que limpar ali pra baixo, tem... E eu tô acima do piso, então vou cortar, já sabe, vou cortar caminho, tô acima do piso, não vou passar na balança não. Vou cortar caminho, tá louco. Ainda bem que ele tem um atalho, ó. Você tá doido. Então, rapaziada, vou só lavar aqui o caminhão. E daqui a pouco eu volto pra vocês, fechou? Lava não, só vou dar uma limpada, porque tá sujo. Só vou dar uma limpada nas rodas. Depois chegar no Rio Grande do Sul, lá eu passo um lava-jato, dou uma ajeitada, né? E simbora, então é isso aí. Como sempre, rapaziada, tá aí nosso caminhão. Eu tenho que colocar um negócio ali na frente também, que eu tô precisando bastante. Só dei uma limpada aqui na grade também, pra não ficar aquela sujeira, né? Então, e vocês não viram que ainda que também pintei as rodas da frente de preto. As carpinhas, a capa de porca ali tá top. Então pessoal, já avisei que o mod do som é exclusivo, né, por causa que faz muito tempo, vai fazer uns 2, quase 3 anos já tem esse mod, beleza, mas espero que vocês não fiquem insistindo. Deu uma limpada ali também no nosso, deixa eu ver aqui, ó, dá uma ajeitada aqui, ó, um 360 aqui, opa, TR bolinha aí, ó, cê tá doido aí, ó, nossa, limpada aí, só a carreta aqui não, né, rapaziada, mas tá aí. Mas isso, pessoal, só isso mesmo. E esperando a atualização que nada chega. Nosso caminhão tá completão ainda, show de bola. Mas interior tá bonito. Logo logo vou dar uma mudada nesse interior, se der tudo certo, né? Mas é isso, família. Se você gostou, deixa seu like e acompanha a série, beleza? Então, esse foi o vídeo de hoje, mostrando pra vocês o nosso novo diretão aí. Esse Strala tá insano esse negócio. Mas é isso, família. Fica até o próximo vídeo. Ah, não deixa de seguir nós no Instagram, pessoal. Bora seguir lá, bater os 350 seguidores. Beleza? E compartilha e bora ajudar a gente a pegar 2.700 inscritos pra ter essa meta pra esse mês. Fechou? Então é isso, família. Fica até o próximo vídeo. Valeu e fui!